Ah, boa tarde, me empresta 10 mil kwanzas? Ai, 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 ai. Sofá dos manos. Não, pô, faz pelo menos uma abertura aí explicando essa porra. E por que que a gente tá fazendo esse aqui negócio? Tá no lugar que for, daqui é um teste aqui, um vídeo teste. Sofá dos manos. E é isso aí, acompanha o sofá dos manos. Um dia ela existiu, se não existiu, tá aqui dentro da ação. Tá aí, mano. Caralho, chegou, tem o maior trilha sonora, o bagulho. É, o dragão dele. É, o bagulho é... É, é a dragoa do Shrek, mano, ela tá negra. Já começa pra censurar essa porra. Caralho, eu matei, ele vai demorar. Mano, mas é literalmente a dragoa do Shrek, né? Não, ó, igualzinho. Mas ela é mais gordinha, né, não? A dragoa do Shrek. Esse daqui é mais magrelo. Ah, não sei não. Sei não, sei não. Nossa senhora! Capei, mas... Cadê a vida já? Tá. Ai, caralho! Tô muito... Morri. Caralho, começou bem, velho. O cara já jogou 300 milhões nessa porra e continua aí, ó. Quem é que tá na lá? É o Yuri? Deve ser. Não, não consigo entrar. Tá aqui, ó. Oi. Boneco andando na parede. Aqui é não, hein, filho. Bot. É o moderador, pô. Moderador urfão, tweet. Aí, errei mesmo. Morri. Mas que. Qual é a magia que tu tem? Puta que pariu. Magia de cristal. Morri. F, família, ainda tá vivo, relaxa. Ainda dá pra superar. Sobe a ficha. Sobe a ficha. Mano. Oh, o design desse jogo é muito foda, velho. Tô muito sem dinheiro, velho. Ai, velho. Cara, tá tendo dificuldade com Dragon City, mano. Dragon City que me raiva. Dragon City quer me matar. Eu comprei Gema. É Zema no Dragon City? Aham, é Zema. Cara, pior que eu não participei dessa pira de jogar quando eu tava na moda. Isso o que, em 2012? Não, mas tipo em 2012, era em 2012, não é? Que tava tipo. Essa porra falava pra caralho, tinha até cartinha. Meus amigos tudo jogava, tá ligado? É, nunca pegou a cartinha não do Dragon City? Cartinha pra bater bafão. Mas dá pra jogar do jeito normal também, do certo. Só que ninguém nunca jogava assim. É, ninguém jogava certo. Cara, eu queria conhecer uma pessoa. Não, se pá, eu acho que eu já joguei certo aquele, aquela. Do Pokémon, tá ligado? A cartinha. Eu sei lá, não lembro. Era mal cota que. Mas eu tinha muitas dessas. Mas não cheguei a estar nessa pira de jogar Dragon City, tá ligado? Os caras todos chegavam lá, não sei o que, lá no Facebook. Tu viu lá meu dragão, não sei o que? Aí compartilhava no Facebook, tá ligado? Eu não peguei essa vibe não, esse tempo. Tinha uns caras que jogavam até aquele de sinuca, muito brabo. Sinuca? É, ué, nunca ouviu também não? Era os joguinhos que tinha lá no Facebook, pô. Ah, sim. O como é o nome daquele que joga os passarinhos lá? Uhum. Era de lá também, né? Não. Ah, então sei lá. Matei primeiro. Então foda-se. Ai,
Homem, dragão safado, né? Ele tá sorrando. Aí, ó, ele virou vapor. Pra sincronizar com o áudio. Pra sincronizar de novo aqui com o áudio, eu botei o boneco pra ficar apontando o dedo pra baixo. Eu vou perceber mesmo isso. Então aí ó, já foi Calamitos. Pô, mas. Mas é, né, mano? Isso aqui é só um teste, tá ligado? A gente tá vendo aí como é que funciona os bagulho pra fazer o Sofá dos Manos. A ideia do Sofá dos Manos é uma gameplay comentada com os manos no sofá. Por isso, Sofá dos Manos. Tá ligado? Pegou a visão? Tá lá, tá ali. É pra repassar o quê? Os velhos tempos que você ia na casa de seu amigo, jogava e ficava só olhando quando ele perdia. Porque ele não tinha outro controle. Ficar só esperando a sua vez, quando ele morresse tu pegava. Porque só tinha um controle. Ou o jogo era só pra uma pessoa. Ô, oh, na moral, velho. Vou atualizar aqui também sobre o meu personagem. Ele tá level mais no New Game mais 3. Tá lá, mano. Não sei. No real não pego muitas coisas de Dark Souls, mas eu sei que o jogo é difícil. É isso. É, então fiz que eu matei um boss aqui de primeira. Realmente eu jogo antes de da atualidade. Não, pô, mas tu, o cara joga o quê? Porra, também, velho. O moleque joga essa então. Todo dia, toda hora, 24/7, toda semana. Faz problema. O cara quer ser profissional na porra do jogo, pô. Não, não é nem isso, não. É que o cara é um desgraçado mesmo, velho. Filho da puta. Se fuder, velho. Desaplatinou qual, o Yuri? Já platinei o 1 e o 3 aqui. E o 2? Não, o 2 não foi. Ninguém gosta do 2, o 2 é o mais underrated. De mau pau. Agora eu vou matar um bom. É difícil pra caralho dessa DLC que é humanos. E eu acho que vou morrer pra caralho. Tá lá, porra. Tá lá, porra. Tá lá. Tá lá. Tá bom. Mano, já acho que é bom falar sobre nossos concorrentes. Daqueles caras, né? Sabe aqueles caras? Ah, os caras lá, né? Os caras lá, mano, os concorrentes, pô. Nós sempre tem que alfinetar os concorrentes pra ver se a gente sobe na audiência. Ai, caralho, meu celular. Meu celular. Mas é, pô, isso aqui é o episódio beta do Sofá dos Manos, fazendo uns testes. É tão beta que a gente não tá nem no sofá. É, tão beta que a gente não tá nem no sofá, eu tô num banquinho de... num banquinho normal, porque eu tô sem cadeira atualmente. Então, quando a gente abrir o canal real e a gente abrir os membros, por favor, doa um pouquinho pra nós, que a gente compra uma cadeira melhor. Ou um sofá mesmo. Melhora de vida. Os caras começam a pedir dinheiro, tá ligado? Aí ó, a gente não tá criando esse canal no YouTube pra se divertir, a gente só quer dinheiro mesmo. Tem que ser sincero, mano, tem que ser sincero. Sinceridade em primeiro lugar. Ah, então tá safe. É só ignorar eles. Não tô nem te vendo. Caralho! Caralho, mano. Mas que... O cara só deu as caras, mano. Eu consegui entrar pela Twitch pelo navegador, mano. O cara tá complicado, mano. Ele riu, velho. Qual a graça disso, mano? Literalmente nada de graça. Por que não consegue abrir o navegador, mano? Não sei. Não, a Twitch não tá entrando. Tem um aplicativo dela aí? Não, eu tô falando no computador, não quero ver no celular, não. Dá pra ver a Twitch? Pelo PC? Tipo, sem estar no site? Eles têm um aplicativo, não é? Mas não é pra fazer live? Não, porra, é um aplicativo, caralho. Não tem um aplicativo da Twitch que é tipo pra PC, só que é pra fazer live, não é? Ah, tá. Não, de PC é só pra assistir normalmente. Não, acho que nem tem pra PC. O aplicativo não tem, não. Não, eu acho que tem o pra fazer edição de live, pra arrumar algumas coisas. Não, isso aí eu acho que eu tenho leve. É isso. Ah, é. Faz sentido.
Ah, então tá bom. Volta o cão arrependido. Mano. Caralho, minha garganta tá real fudida, velho. É porque eu fiz muito soul, tá ligado? Pra quem não sabe, a gente tem um grupo de música aí. Os caras já começam a fazer outra propaganda. Eu ia falar alguma música, só que eu não lembro de nenhuma, nenhuma letra, nenhum. Nem a nome. Tô real ruim de memória. Mas aí, ó, não deixem de conferir, né? Mano! Bicho, só deu um oi aí, ó. Queria aparecer no vídeo, pô. Mas não, a gente não devia ter feito uma intro, velho, sei lá. Se foda também. É, isso aí, aqui é o beta. Aqui é o grosso do grosso. É o material bruto. Mas isso aqui vai pra onde? Pro YouTube. Tá, mas pra que canal? Meu grosso. Seu mesmo? Próprio. O próprio. O próprio, né, velho? Agora vai, agora vai. O próprio. Toma. Mano. Ah, tá. Caralho, velho. Vai já, mano. Vai já. Mas tu não consegue desviar mesmo, real? Tô pesado. Ah, tá. Ele ataca muito. É, ele dá uns. Vários golpes, tipo, direto. Não, quando eu vou atacar ele, já desgraça tudo. Pela puta. Nossa, é, filho da puta. Mano. Isso aí vai ser impossível. Caralho. Esse boss ele é muito maluco, velho. Pula. Apagado. Episódio beta vai ter uns 4 só por causa desse boss. Vou trocar de alma. Aí, ó, jogando Dark Souls, mas morrendo pelo Manos pela 60ª. Mano, mas não tem como a gente fazer uma série dessa porra se a gente continuar, tá ligado? Não, porque tipo, eu tô no game mais 3, cara. É difícil mesmo o jogo. Não, mas é tipo, mesmo se for qualquer coisa assim de dificuldade. Porra, é muito, muito complicado pra pegar os bichos, tá ligado? Cara, é de boa, porque no game 3 realmente é muito difícil. Eu realmente nunca vi, eu acho, uma série do... É, porque talvez eu não consuma muito Dark Souls, mas eu nunca vi uma série, então. É isso. Tranquilo, cara. Se pá, eu vou dar uma olhada depois, porque, né, dá uma pesquisada no trabalho. Mas, ó, tipo, quando o Real tiver, com o sofá dos humanos, tem um jogo que você quer, tipo, começar? Cara, seria um jogo bem tranquilo, mesmo Dark Souls. Aqui ia ser mais um centro no canal. Ia ser como começar de novo, só pra mim começar jogando no game. Um que já é de lei, mano, pra mim, é Toy Story 3, que eu joguei pra caramba quando era pequeno. E é uma coisa que eu quero relembrar. Ele é até bem pequeno, se pá, não lembro. Eu zerei acho que duas vezes. Tem várias partes, na verdade, mas eu já nem lembro. Tem uma parte que você tem que só completar as coisas na cidade. Que é essa que eu mais lembro. Quando começar a real, o canal vai ser Resident Evil 3. O clássico. Tá aí, mano. Acho que eu nunca vi o 3, só vi o... Eu vi outros, mas acho que o 3 nunca... Resident Evil. Pra começar, né? Começar como? Mas, ô, Gordo, tipo... No teu no Play 3 aí não dá pra fazer live, não? Se transmitir, não, né? Eu acho que não. Eu não sei se, tipo... Se nessa... Tipo, Xbox 360 ou Play 3, tipo, dá pra fazer. Eu não lembro. Não. Eu acho que precisa de papel. Precisa de quê? Placa de captura. Ah. E um computador. Aí.
Não, porque se tiver, se fosse de boa assim, dava pra tu, o gordo também fazer 11. Aí, tipo assim, a gente só pegava, mas... Diabo! Acho que os... Os videogames antigos não tinham essas porra. Os consoles passaram. Oh, bora pular no tipo de boss, velho. O cara... Mano... Era esse boss e mais outro? Faltam um, dois. Meu esse, Deus do céu. Caralho. Mais outro. Ah, tá pegado. Aí, ó, rapaziada. Tamo vindo matar o Green. Último boss desse jogo. Ah, velho. Eu tô meio tipo... Será que quando terminar de gravar, será que tem pegado tudo? Espero que tenha, velho. Senão eu vou ficar triste. Eu vou ficar triste, mano. Mas acontece, né, mano? Acontece. É que tem um começando, né? Então, é teste, né, mano? Se acontecer, aconteceu mesmo. Eu não tanco essa porra dessa foto do Yuri, velho. Parece um velho. Um velho pra fazer uma execução, sei lá. Jesus is King. Jonga. Cara, se eu pegar... Nossa, hein, mano. Mas, tipo, quando eu pegar pra fazer a edição do vídeo, é... Eu vou deixar ele bem bruto mesmo. Não tão bruto, na verdade. Só vou cortar algumas partes. Cara, por mim, o vídeo dando uns... Tá, mas e aí? É tipo, é isso? O que que eu faço, tá ligado? 40 minutos? Não, eu acho melhor você... Não. Assim também não, porra. Eu acho melhor, tipo, dividir... Fazer igual tu fez nos vídeos de Mine mesmo, tá ligado? É, então. Bastante, dividir bastante... Pra você postar mais, Yuri. Porque o Yuri não posta porra nenhuma. Não, se for pra postar mais, eu vou pegar, sei lá, algum jogo do celular que é mais fácil. Porque assim, tipo, um bagulho... Não, porra, tô falando disso aí mesmo. É assim, tipo, como a gente, como é nós, a gente tá gravando só pra nós mesmo, porque a gente não vai pegar muito público. E se pegar, tipo, vai ser massivo, tá ligado? 20 minutos de vídeo, 26, por aí, 30, é um bagulho grande mesmo. Quem... Só quem vê mesmo é amigo. É... Eu acho melhor fazer uma parada menor mesmo, tipo uns 8, 9 minutos assim, e dividir, sei lá, uns 3 episódios. Beleza. Ah, mas sei lá, acho que não funciona com Dark Souls. Acho que não funciona com Dark Souls, tá ligado? Porque, tipo, um boss ali demora o quê? Uns 20 minutos. E aí, tipo, uns 20 minutos de episódio tá bom. Um boss... Mas, cara, eu acho que, sei lá, tipo, esse tipo de conteúdo, o bagulho mesmo é os caras, tá ligado? É as conversas. É. O jogo, tipo, tá de fundo, tá ligado? Ai, caralho. É, pior que aí tu me pegou. Isso é real. Aí tu pegou no pulo. Tome, guin safado. Tome. Aí, ó, pra sincronizar com um vídeo, eu dei um parry nele. Ou seja, uma facada no boot. Bolsonaro levou a facada no bus, no mesmo local. Ô, Bolsonaro, tome. Ele não é mais de 17, né? Partido dele. 38. Caralho. Mano, eu lembro quando falaram que ele ia ser presidente os caramba. Todo mundo falava, ah, não sei o que. Arma, o porte de arma vai ser comum. E aí, tipo, todo mundo ficou, caralho, mano, já pensou? Toda hora vai ter um tiroteio, bagulho a quatro. É, mano. E nem foi, tá ligado? Mas ele conseguiu esse negócio de porte? Quem quiser ter, pode? Só tem que ir atrás? Não, mais ou menos. Não, tá louco. É difícil pegar. É. Então, só pra quem realmente, tipo, PM, policial, essas coisas, né? É. Segurança, essas porra aí. E você tem que ter grana, viu? Porque é caro. Pra comprar os negócios aí, então. O porte. Porte é a arma ainda. Mas nos Estados Unidos é livre, né, essa porra? Que é tipo, você só... É Estados. Estados. Ah. Quer dizer, no State, na real. Canadá. Ou Canadá, é... Meu, Canadá não, pô. É cabuloso, é tipo, cada estado parece outro bagulho, é completamente diferente, tá ligado? Bagulho é loucura. É cabuloso lá. É muito diferente, tipo, de estado a estado.
Aqui você muda de. Vai no estado em estado e não muda quase nada. Tudo. É, muda de cor só. Casinha. Só a aparência. É. Ó o cara aí, ó! Olha lá! Careca aqui, ó, o careca. Ó o careca. Mano, eu vou dar um F5 aqui, que eu acho que eu tô meio atrasadinho a comer. Não, mas na Twitch é atrasado mesmo. É, na Twitch atrasa tipo 5 segundos, alguma coisa assim. É, mas de vez em quando minha internet, né, fudida, deve ter atrasado uns 10 segundos, sei. Cara despencando! Cara, eu esqueci de descansar nessa fogueira. Caralho, Daiane dos Santos. Do nada. Daiane dos Santos. Que eu posso com um fantasma aqui dentro. Cara, sabia que eu já tirei foto com a Daiane dos Santos? Eu conheci ela. Caralho? Mano. Eu também conheci ela. O bagulho foi um. Sei lá, acho que o. Uma. Um passeio da escola. Aí, tipo, eu nem sabia quem era ela direito. Aí, tipo. A gente deve ter ido junto. É, esse passe foi. Aí, tipo, ela autografou um boné meu que eu tinha ganhado no passeio. E aí eu tirei a foto com ela, só que eu perdi. Não, eu tirei foto não, só fiquei sentado lá. Só ficou sentado ali vendo ela. Mas eu vi ela. Cara, pior que nesse tempo aí, quem falou dela pra mim foi, tipo, no rolê, ó. No passeio foi, tipo, a Maridoada, tá ligado? Ela falou, ah, não sei o que, a Dani dos Santos, a Zina. Eu falei, caralho! Aí a gente tirou foto junto com ela. Só isso mesmo. Eu saudade de passeio da escola, hein, mano. Era legal, eu gostava. Pô, nunca mais teve, né? Eu não ia não, velho. Nossa, não gostava, não. Eu ia em todos. Eu curtia pra caralho. Negócio de... Era museu, mas em clube. Eu nunca fui em clube na escola. Nossa, eu fui. Eu só não fui em um que era nesses últimos, tipo, depois do quinto ano, eu nunca mais fui, não. Nunca fui, não. Mas nem eu. Só é quando era assim. Depois do quinto também acho que nem teve, no Júlio, nem teve. Aham. Tipo, se teve foi muito raro, foi tipo uma vez. É, se pá não teve em 2016, 2017, por aí? Ah, vou lembrar, não. Eu lembro nem que eu... Teve só esse, ou esse, por, eu acho. Mano, eu lembro que, tipo, eu tava no clube lá, eu fui no passeio da escola no clube, né? Aí, tipo, os caras chegavam assim em mim na piscina, assim, ô, quantas horas? Eu pegava assim meu relógio da prova d'água. Meu filho, não sei ver. Não sei ver relógio de ponteiro, vê aí pra mim. Caralho. Aquele tempo eu usava relógio, mano. Saudades, velho, relógio é bom. Ainda mais de ponteiro. Pô, dois agarrão. A música do jogo? Ah, o Clint Limpom. Ah, tô ouvindo. É porque tava baixo pra mim. Toma. Oh, ai, caralho, mano. Ah, não pegou. Eita, pega. Cortou, olha lá. Ele é todo sarelepe, né, não, mano? Pulando pro lado, pro outro. Sarelepe. Graças. Tudo de, né, cara? Tudo de. Porra. Um velho desse sarelepe pulando pra lá e pra lá. Pra lá e pra cá. E assim vai. É o Senhor dos Anéis 4. É a trilogia, não. É o... Como é que se fala? Ah, trilogia. Trilha sonora? Não. Quando é uma sequência de filmes da mesma história. Ué, depende. É uma saga. Trilogia de três filmes, essas coisas assim. É, tá no nome, né? É, então. Uma saga é o... Tipo Harry Potter. Harry Potter. Eu não consigo falar, velho. O bagulho não vai sair, velho. Até hoje, meu moleque. Tá, vai fazer 45 anos e tá com a língua presa até hoje. Mano, minha dicção é horrível.
Só se for Henrique Zuni. Cara, se eu fizesse... Eu acho que eu não precisaria fazer, tipo, cirurgia na língua pra cortar um pouco, tá ligado? Tipo, se eu fizesse o fonoaudiólogo, eu acho que eu conseguiria falar mais certo. É, só... Não, pô, mas pra quê? Pra que tu quer arrumar tua voz? Não, pra mim tá de boa, assim. Então demorou. Mas, tipo, sei lá, às vezes eu desisto de falar só porque eu não consigo falar, entendeu? Aí... Tipo, já de falar jarro, falar jarro, né? É, então. Quando é Z, tá ligado? Falar Z, cis. Aí, tipo, desisto, eu não falo nada. Fico na minha. Eu tava começando a falar igual tu naquela época. Vai se foder. Eu vejo os vídeos que a gente grava algumas vezes, tá ligado? Eu fico ouvindo assim minha voz, eu falo, caralho. O cara fala suviano. Não, e às vezes eu não consigo entender o que eu falo, tá ligado? A dicção é tão ruim que, tipo, fode. Ainda mais pra mim que sou um trapper, tá ligado? Um trapper. Um trapper no início. Minha lírica é tipo do Sidoca, só por causa. Só que é a dicção mesmo que fode. Não é a. Como é o nome que ele fala. Que fala do jeito que ele canta? Tipo, também não lembro, mas é tipo flow, é isso, ele, do jeito que ele canta. Que não dá pra entender. Essas bagunhas aí, cara. Tudo básico, tudo básico. Só no buço, mano. Aí, ó, matei, porra, matei. Aí, ó, toma, pegada pra baixo, ó. Toma. Cortesia da casa. Toma. Joguinho é ruim, velho, caralho. Olha, ó, nível mais 3, level máximo. Não, não. O cara se orgulha, mano. Tá ligado? Vá procurar um emprego, moleque. Ele é um sacanagem. O bicho chega de manhã na escola, o bicho... Ele dorme uma hora por dia, chega de manhã na escola, fica parecendo uma mola lá. É, mano. Eu não sei como é que tá hoje em dia, tá ligado? Mas tipo, porra, esse moleque ia dormir. Tu não tá ligado. Tu não tá indo com a gente, filho. Todo dia de manhã, assim, as primeiras aulas, o bicho tá desmaiado. Né? Cara, só desgraça na cadeira. Ele tá atordoadíssimo. Os caras botam a mão assim, Yuri, não, Dark Souls, Dark Souls. É não, tem que falar mesmo. Tem que ficar falando, Yuri, senão ele dorme. Eu não dou conta não, eu não tempo não, velho. Professor dando aula, eu tô quase explodindo. Esse moleque é intancável. Então, agora. Mano, mas qual foi a do Léo, do Leonardo? Ele tá contigo agora com vocês? É, ué. Sei lá, mano, é porque sempre quando eu tava. Quando eu tava, tipo, ele tava. Ele tinha um grupo dele, tá ligado? Que era aquele. Aquele grupo dos caras lá. Do OKV, né? É, aqueles grupos... É que esses moleques aí tudo foi vazado também. É, reprovou tudo também. Eu não sei se reprovou não, mano. Eu acho que... Pegou, foi reprovado. Foi o Cauê, o Esdras também. Nunca mais do Natanael, vocês viram? Tipo, na escola? Não. Ele não voltou? Eu não quero nem ver mais ele. Caralho, tipo, desistiu, mano. Eu nem quero, nem... Nossa senhora, se esse cara passar no meu corpo de visão, eu juro que eu mato ele. O Baiano ainda tá, não é? O Baiano? É. Ele só quer estar em outro estado. Esse moleque é completamente alucinado. É, velho, porra. Que porra é essa, mano? O cara só carne viva. Veio um dragão. O cara tomou a vacina. Não. Pegou? Já tomou a vacina já? Não, eu ia tomar. Eu fui tomar domingo passado. Segunda, na verdade, eu acho. Só que tava uma fila do caralho. Eu falei, porra, foda-se. Aí eu voltei. Outro dia eu vou. Eu ainda vou, mano. Mas, porra, muita gente na fila. Eu não vou ficar na fila, na moral. É, olha isso, é. Por isso que não sai nada. Vai se fuder. Uma hora eu tomo a vacina, pô. Uma hora todo mundo vai ter tomado e eu vou ser o último.
Uma hora eu tomo vacina, uma hora eu gravo esse som aqui, uma hora eu faço as coisas, uma hora eu acordo. Ô, esse bagulho aí do uma hora eu gravo uma música, isso aí foi pegado, né? Afinetada, né? Lógico. Ainda pergunta. Não, não tô nem falando, tipo. Olha esse cara na cutscene, mano. Só o dragão. Beleza, os caras começaram a treta. A cutscene, pô, presta atenção na cutscene aí. Não, mas ó, tipo. Hoje é o quê? 17, né? Amanhã 18, aniversário. Aí, tipo, dropa alguma coisa, tá ligado? Tô vendo aí, tô correndo. Ai, porra. Não, vou pelo menos soltar uma música, se pá, porque tenho duas. Ó. Eu... ainda, o cara fala se pá. Não, uma tenho certeza. Só que eu quero soltar três. Que é um álbumzinho. Só que eu tenho uma pra fazer ainda. Uma pra gravar, na verdade, e outra pra editar. Aí eu vou fazer hoje à noite. Ou amanhã de manhã. Ó o mendigo ali, ó. Ó o mendigo. Aí eu tô na cadeia. Fui pra cadeia. Por quê? Por ser lagarto demais? É, eu tomei vacina, fui pra cadeia. Mano, o Bolsonaro não tomou vacina, e por que vocês não estão falando dele? Hã? Hã? Cara, porque o Bolsonaro tá na casa do caralho. Então, vai tomar no seu vídeo, eu vou ficar caladinho. Essa mídia lacradora só se importa com os direitos. Cara, cala sua boca, velho, meu Deus. Nossa senhora, velho, vai se fuder! O cara caiu, ele saiu mesmo da cal. Não, mas tá tranquilo, já acabou aqui, já tá bom. 42 minutos de live, pronto. Ó o dragão aí, ó. É, só que eu tô pra acabar, aí encerra tudo. O que aconteceu? Ali, ó. É, porque daqui é o começo do jogo. Ah, e esse aqui? Esse cara é de um, não é? É o osso, cara. Mas ele é de qual? Primeiro Dark Souls. Ah. Aí ele te libertou? Isso, né, pessoal? Tá lá. É, ele me ajudou aqui, ó. Me deu a chave. Eu saí da cadeia. Agora o bandidão tá solto. Aí, ó, o bandidão tá solto. Vou voltar mil vezes pior. Vou me vingar de quem me prendeu. O cara foi preso por latrocínio. Uma semana depois tá solto aí de novo. Aqui, ó, rapaziada, um easter egg foda. Dá pra enxergar o boss aqui de cima, ó. Olha ali na janelinha. O boss? Ah, não, bem ali em cima da janelinha, olhando. Olha lá, ele dando tchau. Ele tá dando tchau. Aqui, ó, vou dar tchau pra ele também, ó. Tchau. Ele tá dando tchau. Tchau. Ele deu tchau pro pessoal do vídeo. Tchau pra lá, acabou. Acabou o primeiro teste aí do Sofá dos Manos. Agora é ter. Caralho, tá se importando. É botar fé pra ter gravado. É isso, ó, tá lá. Acabou.